Praise the Lord, everybody. Todos louvem ao Senhor. Has God been good to anybody? Deus tem sido bom para alguém? Or is anybody happy about Jesus? Tem alguém feliz com Jesus? Is anybody excited about being saved? Tem alguém empolgado por ser salvo? Well, the Bible says, "Let the redeemed of the Lord say so." A Bíblia diz: "Digam-no os remidos do Senhor." So let's take the next 15 to 20 seconds. Então vamos pegar uns 15 ou 20 segundos. And only the redeemed of the Lord. E somente os remidos do Senhor. Open your mouth. Abram a sua boca. And give God a real praise. E dê a Deus louvor verdadeiro. Aleluia. No matter what language you speak, não importa a língua que você fale, the word hallelujah is the same. A palavra aleluia é a mesma. Would you mind lifting your hands all over the building? Você pode levantar as suas mãos, todos vocês. Song says hallelujah, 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 hallelujah. One more time. Mais uma vez. Your neighbor by the hand. Segura a mão do seu irmão. You don't know what your neighbor came to church dealing with. Você não sabe o que ele está enfrentando ao vir à igreja. You don't know what they've had to go through this week. Você não sabe o que ele teve que enfrentar essa semana. You don't know what the enemy's tried to do. Você não sabe o que o inimigo está tentando fazer. But whatever the enemy tried, mas seja lá o que ele tentar, our testimony is, o nosso testemunho é, it did not work, não funcionou, because we're here, porque estamos aqui, by the grace of God, pela graça de Deus. So would you take the next couple of minutes? Então você pode pegar mais minutinho. Forget about what you're going through. Esqueceu o que você está enfrentando. And from your heart, pray for your neighbor. E do seu coração, ore pelo seu vizinho. Come on, that's it. Pray. Open your mouth. Vamos, abra sua boca. Begin to pray for them. Hallelujah. Comece a orar por ele. Pray that God heal them. Ore God para que Deus deliver them. Cure, liberte. God bless them. Para que Deus abençoe. God set them free. Para que Deus os liberte. That's it, saints. Pray for them. Ore por glory, ele. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, glory. Yes, Jesus. Hallelujah. Move by your spirit and by your power. Yes, God. Hamana do Boosi. Praying.
com a tua hora. Release those hands and open up a mouth. Pode soltar essa mão. And give God a real praise. E dar a Deus um louvor de verdade. Praise Him for giving us the victory. Porque Ele está nos dando a vitória. Praise Him for giving us the victory. Louve por nos dar a vitória. Praise Him for giving us the victory. Louve por nos dar a vitória. Aleluia. Aleluia. And we give God praise. E dê a Deus louvor. And we give Him glory. Nós damos a Ele glória. And we give Him glory. Nós damos glória. And we give Him glory. Nós damos glória. And we give Him glory. E nós Aleluia. Damos glória. Aleluia. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Father, we thank you and we praise you. Pai, nós te agradecemos e te louvamos. We magnify you and we glorify you. Te magnificamos e te glorificamos. Without you, we can do nothing. Sem ti, nada podemos fazer. But with you, we can do all things. Mas contigo podemos todas as coisas. Tonight we declare. Nesta noite declaramos. Greater is He that is in us. Maior é aquele que está em nós. Than He that's in the whole world. Do que aquele que está no mundo. We stand tonight. Nós estamos aqui nessa noite. In victory. Em vitória. Thanks be unto Jesus. Graças a Jesus. Who always causes us to que triumph. Que sempre nos faz triunfar. We have victory. Temos vitória. In your name. No teu nome. Thank you for healing tonight. Obrigado pela cura nessa noite. Thank you for delivering tonight. Obrigado pela libertação nessa noite. Thank you for saving tonight. Obrigado por salvar nessa noite. Thank you for bringing peace tonight. Obrigado por trazer paz nessa noite. Whatever you want to do. Aquilo que quiseres fazer. God, have your way. Deus faz o teu querer. Move by your spirit. Mova-se pelo Espírito, mova-se pelo teu poder. Let your power fall. Que o teu poder caia. Let your anointing fall. Que a tua unção caia. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. And we'll take none of your glory. E nós não pegaremos glória tua. But we'll let the whole world know. Mas nós diremos para todo mundo. It was nobody but que God. Não foi outro senão Deus. Thine is the kingdom. Teu é o reino. Thine is the power. Teu é o poder. And thine is the glory. E tua é a glória. Forever and ever. Para sempre e In sempre. Jesus name. Em nome de Jesus. And everybody that loves God, e todos os que amam a Deus. Give Him your best, hallelujah. Dê a Ele o seu melhor, aleluia. Hallelujah. Aleluia. While you're grabbing your Bibles or your Bible app, your device, whatever you have. Enquanto você pega sua Bíblia, o seu dispositivo, o seu aplicativo, seja lá o que for. We're going to Psalm 1. Nós vamos abrir em Salmos 1. And while you're turning there, or, enquanto você abre no primeiro salmo, I want to give honor, eu quero dar honra to the greatest pastor, ao maior pastor in South America, na América do Sul, the one and only, o único, Pastor Enéas, Pastor Enéas Francisco. Francisco. And his lovely wife, e a sua linda esposa, Lady Francisco, a dama Francisco. So great to have you. I give honor, eu dou honra, as well, também, to Bishop Sheard, ao Bispo Sheard, the presiding bishop of our denomination, o bispo presidente da nossa denominação. And I'm so grateful to be here. Eu estou tão grato por estar aqui. And everywhere I go, e onde quer que eu vá, I honor my father, eu honro meu pai, who is the greatest man I know, que é o maior homem que eu conheço, Superintendent James L. Lee. O superintendente James L. Lee. Will y'all keep him in prayer? Você pode orar por ele? I don't know if he's watching or if he's going to watch. Eu não sei se ele está com a gente, se ele vai assistir depois. But just in case he is. Mas caso ele esteja. My first time in Brazil. Minha primeira vez no Brasil. I came with him. Eu vim com ele. So help me appreciate. Então me ajude a apreciar. My father. Meu pai. Superintendent James Lee. O superintendente James Lee. Wonderful. Thank you. Maravilha. Obrigado. Psalm 1. Salmo número 1. Now the Church of God in Christ, a Igreja de Deus em Cristo, is a noisy church. É uma igreja barulhenta. We believe, nós cremos, that closed mouths, que bocas fechadas, don't get fed, não são alimentadas. So if you really want to eat, então se você realmente quiser comer, can't sit with your mouth closed. Não dá para ficar sentado com a boca fechada. You gotta open your mouth. Você tem que abrir sua boca. Give God your hallelujahs. Dar a Deus seu aleluia. Your amen. Seu amém. And even your bone. Is it? What did it say when you hit something tough? Bálsamo.
Balm. Balm. Psalm 1, let's read. Vamos ler o Salmo primeiro. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of the sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. And he shall be a tree planted by the rivers of water that bringeth forth fruit in his season. His leaf shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto no seu tempo. As suas folhas não cairão, e tudo quanto fizer prosperará. For the next few moments, pelos próximos momentos, I want to preach from the topic, eu quero pregar a partir do tema, the blueprint, o projeto of a blessed man, do homem bem-aventurado. The blueprint, ou o projeto of a blessed man, do homem bem-aventurado. Tell your neighbor, diga para o seu vizinho, blessed men, homens abençoados, have a blueprint, tem um mapa, tem um projeto. Please be seated. Você pode se assentar. God bless these wonderful musicians. Deus abençoe esses músicos maravilhosos. And incredible singers. E cantores incríveis. Brazil is extremely blessed. O Brasil é extremamente abençoado. Extremely blessed. Extremamente abençoado. Are you ready for the word? Vocês estão prontos para a palavra? All right. Trees hold a significant and symbolic meaning in the Bible. As árvores têm um significado simbólico e muito importante na Bíblia. They're used to reveal spiritual truths, usados para revelar about God, verdades espirituais sobre Deus, humanity, sobre a humanidade, and life itself, e sobre a própria vida. Our text today is an example of one truth. O nosso texto hoje é o exemplo de uma verdade. It begins with a stark contrast between two paths. Começa com o contraste entre duas veredas. The path of the righteous, a vereda do justo, and the path of the wicked, e a vereda do ímpio. I don't care how many people compromise. Não me importa quantas pessoas comprometam. There's a difference. Há uma diferença between the lifestyle, entre o estilo de vida of the righteous, do justo, and the wicked, e do ímpio. Amen. Amém. That's why you have to be careful. É por isso que você deve ser cuidadoso. Unless you're actively going after God, a menos que você esteja ativamente buscando a Deus, the world will draw you away from God. O mundo vai te atrair para longe de Deus. It's like going to the beach. É como ir à praia. You can walk to the edge of the ocean. Você pode ir até a beira do oceano. Let the water just cover your feet. Para a água só cobrir o seu pé. And just stand there. E ficar parado ali. And without you ever moving your feet. E sem que você mova o seu pé. You'll find yourself. Você vai se encontrar. Going deeper and deeper indo mais in the ocean. Fundo, mais fundo no oceano. It is because the water. É porque a água. Will pull the sand, vai puxar a areia, from underneath your feet, que está debaixo dos seus pés, causing you to go a lot further, fazendo com que você vá muito além, a lot deeper, muito mais fundo, than you ever planned to. Do que você se planejou. King David warns us about this. O rei Davi nos alerta acerca disso. In Psalm 1. No primeiro salmo. King David says, ele diz, sin, o pecado, does the exact same thing. Faz exatamente a mesma coisa. Notice the progression. Note a progressão. First, it's walking in the counsel of the ungodly. Primeiro é andar no conselho dos ímpios. Then it's standing. Depois é permanecer ou parar in the way of the sinners. No caminho dos pecadores. And finally, e finalmente, it's sitting. É sentar in the seat of the scornful. Na roda dos escarnecedores. Remember, lembre-se, that God has called us all. Que Deus nos chamou a todos to grow and progress para crescermos e progredirmos in him. Nele. Sin, o pecado,
halts that progress. Ele impede este progresso. It keeps you from growing. Ele te impede de crescer. It keeps you from moving forward. Ele te impede de avançar. That's why we have people in church. É por isso que a gente tem pessoas na igreja who've been coming to church faithfully for years. Que têm vindo à igreja fielmente por anos. But because of sin that they haven't let go. Mas por conta do pecado do qual eles não abrem mão. Every year. Todo ano. They're in the same place. Eles estão no mesmo lugar. Going through the same thing, passando pelas mesmas coisas, with the same problems, os mesmos problemas, over and over again, repetidas vezes. But the Bible teaches us, mas a Bíblia nos ensina, that who the Son sets free, que aquele que é livre pelo is filho, free in every way. Ele é livre de todo modo. Is there anybody modo. In the room that's será, free? Será que tem alguém aqui nesse lugar que é livre? If you're free, let me hear you. Se você é livre, deixa eu ouvir você. Hallelujah. Hallelujah. Walking in the counsel of the ungodly. Andar no conselho dos ímpios. Will cause your progress to stop. Vai fazer com que o seu progresso pare. I don't care how close friends they are. Não importa o quão amigos chegados eles sejam. As a believer. Como crente. You cannot actively go after. Você não pode ativamente ir atrás. The opinions of sinners. Da opinião de pecadores about your life. Sobre a tua vida. They will lead you astray. Eles vão te guiar para outro lado. Not because they're bad people. Não porque são pessoas ruins. But the foundation of their life. Mas o fundamento da vida deles is not the word of God. Não é a palavra de Deus. You don't need good advice. Você não precisa de bons conselhos. You need God advice. Você precisa de conselhos de Deus. And an unbeliever e não crente can't give you God advice. Não te pode dar conselho divino. Because how many of you know? Porque quantos de vocês sabem? That you can look back over your life. E se você olha aí para trás na sua vida, and some things you thought were terrible. E algo que você pensou que era terrível. Now that you've matured. Agora que você amadureceu. You recognize it wasn't bad at all. Você reconhece que não era ruim assim. As a matter of fact. Na verdade. You thank God. Você agradece a Deus. That he didn't say yes. Porque ele não disse sim. To some of the things we asked for. Para alguma das coisas que nós pedimos. Is there a witness in the será room? Será que tem uma testemunha disso aqui? Sometimes. My testimony. Às vezes o meu testemunho. It's not about how much I appreciate God. Não tem a ver com quanto eu aprecio a Deus. For the times he said yes. Pelas vezes que ele me disse sim. I appreciate God. Eu aprecio Deus. For the times he said no. Pelas vezes que ele disse não. If that's your testimony. Se esse for o seu testemunho. Tell your neighbor. Diga para o seu vizinho. I know that's right. Eu sei que isso está certo. Walking in the counsel of the ungodly. Andar no conselho dos ímpios. Stops your progress. Para o seu progresso. Because soon you'll be sitting. Porque em breve você vai se assentar. In the seat of the scornful. Na roda dos escarnecedores. Which will lead to you becoming comfortable. Que vai levar você a ficar confortável. And unproductive. Na vida improdutiva. So when you are asking the counsel of the ungodly. Então quando você pede o conselho dos ímpios, you at least were walking. Você no mínimo estava andando. But in just a little while, mas só um pouquinho para frente, you stop all progress. Você para o progresso. And now you're standing. E agora você para. In the way of the sinner. No caminho dos pecadores. And if that wasn't bad enough, e se isso não for ruim o suficiente, soon, em breve, because of your lack of progress, por causa da sua falta de progresso, you will become comfortable, você vai ficar confortável, never progressing, em nunca progredir, comfortable, confortável, never growing, em nunca crescer, comfortable, confortável, never bearing fruit, em nunca dar fruto, and anything, em qualquer coisa, that God has his hand on, que Deus tenha colocado sua mão, is growing, não cresce. Is there anybody growing in the room? Será que tem alguém que está crescendo aqui? So what's the solution? Então qual é a solução? The solution, a solução to an unproductive life, para uma vida não produtiva, is to understand, é entender that your delight is in the law of the Lord. Que o seu prazer está na lei do Senhor. The word delight, a palavra prazer, comes from the Hebrew word, vem da palavra hebraica hafet, hafet, which means both, que significa
pleasure, tanto prazer, and purpose, e propósito. It's the same word, é a mesma palavra, used in Ecclesiastes, usada em Eclesiastes, chapter 3, capítulo 3, verse 1, versículo 1, where it says, que diz, to everything, que tudo, there is a season, há um tempo, and to every hafet, e para todo hafet, to every purpose, há um propósito, under the sun, debaixo do sol. Blessed people, pessoas abençoadas, understand that their purpose, entendem que o seu propósito, is not found in material possessions, não é encontrado em posses materiais. Blessed people, pessoas abençoadas, understand, entendem that their purpose, que o propósito delas, isn't found in worldly influence, não se encontra na influência mundana, not found in the opinions of people, não se encontra na opinião das pessoas. But if you're blessed, mas se você é abençoado, your purpose, o seu propósito, is found in the law of the Lord, se encontra na lei do Senhor. Amen. Amém. The phrase in the law, the phrase in the law, a frase na lei, is translated, se traduz por, from the Hebrew word, da palavra hebraica, Torah, Torah, which means, que significa, instruction, instrução. King David, o rei Davi, is telling us, está nos dizendo, that blessed people, que pessoas abençoadas, have a common habit, têm um hábito em comum. There was a famous book, há um livro famoso, called The Seven Habits, chamado Sete Hábitos, of a Millionaire, de um milionário. Best-selling book. Um livro best-seller. People just wanted to know. As pessoas queriam saber. What kind of habits? Que tipo de hábito? Millionaires have. Os milionários têm. And so they learned that they were runners. Então eles aprenderam que eles correm. That they woke up early. Que eles acordavam cedo. And they changed their life. E que eles mudaram suas vidas. To try to adopt the habits. Para tentar adaptar-se aos hábitos. Of a millionaire. De um milionário. If you would change your habits. Se você muda os seus hábitos. To try to become rich. Para tentar se tornar rico. How much more should you do? Quanto mais você deveria fazer? If God says, se Deus diz, that blessed people, que pessoas abençoadas, have habits too, têm hábitos também. We have to change our habits. Nós temos que mudar nossos hábitos. Change our way of thinking. O nosso modo de pensar. Change our way of focus. Mudar o nosso jeito de focar. To pursue the habits, de buscando os hábitos, of a blessed man, de homens abençoados. Is there anybody in the room? Será que tem alguém nesse lugar that wants to be blessed, que quer ser abençoado? Is there anyone in the room, será que tem alguém aqui that already knows you're blessed, que já sabe que é abençoado? Is there anybody in the room, será que tem alguém aqui who's faithful, que é fiel enough to declare, o suficiente para declarar that whatever comes my way, que aquilo que vier ao meu caminho, this blessed man, esse homem bem-aventurado, will bless the Lord, vai bendizer ao Senhor at all time, em todo tempo, and his praise, e o seu louvor shall continually, continuamente, be in my estarão mouth, na minha boca. So if you want to grow, então se você quer crescer, you have to remember, você tem que lembrar, that blessed people, que pessoas abençoadas, know that their purpose, sabem que o seu propósito, is found in the instruction, se encontra na instrução, of the Lord, do Senhor. That's what Torah means. Isso que significa Torá. It means instruction. Significa instrução. So tell somebody, então diga para alguém, you need instruction. Você precisa de instrução. You don't need more titles. Você não precisa de mais títulos. You need instruction. Você precisa de instrução. You don't need to relocate. Você não precisa mudar-se. If you want to be blessed, se você quer ser abençoado, all you need, tudo que você precisa, is instruction, é instrução, from the Lord, do Senhor. If you want to grow, se você quer crescer, prioritize, priorize the instruction of the Lord, a instrução do Senhor. God's instruction, as instruções de Deus, can only come by revelation, só podem vir por revelação. When the church, quando a igreja, the body of Christ, o corpo de Cristo, gets in the place, estiver no lugar, that God has designed for us, que Deus designou para nós, the church won't chase the world, a igreja não vai buscar o mundo, to be innovative, para ser inovadora. But the world will chase the church. Mas o mundo vai buscar a igreja. The world, o mundo, can only solve a problem, só pode resolver um problema, after they see it, depois de verem. But God,
God, mas Deus will give the church instruction, vai dar à igreja a instrução on how to solve a problem, em como resolver um problema that we can't see with our eyes, que a gente não vê com nossos olhos, but we can sense in our spirit. Mas a gente sente no espírito. Aleluia. Aleluia. Because the church, porque a igreja doesn't grow by observation, não cresce por observação, but we grow, mas nós crescemos by revelation, pela revelação. It's by faith. É pela fé. Somebody shout faith. Alguém grite fé. You may be saying, você pode estar dizendo, Pastor Gary, Pastor Gary, I thought you said, eu pensei que você disse, that we grow by prioritizing, que a gente cresce ao priorizar the instruction of the Lord, a instrução do Senhor. How are you now saying, como agora você diz, that we grow by faith, que nós crescemos pela fé? I'll tell you how. E eu vou dizer como. Because Romans 10 and 17, porque Romanos 10 e 17 says, faith cometh by hearing, diz que a fé vem pelo ouvir, and hearing by the word. E ouvir da palavra de Deus. The only way to build your faith, a única forma de construir sua fé, is to hear more words, é ouvir mais palavra, to get more instruction, para receber mais instrução. How many of you need something from God? Quantos de vocês precisam de algo de Deus? How many of you have been praying for something? Quantos têm orado por algo? You have to change, você tem que mudar what you're listening to, o que você está ouvindo. Because whatever you're listening to, porque aquilo que você está ouvindo, you're learning from, você aprende. Always remember that. Lembre-se disso sempre. There's a season in your life, há um tempo na sua vida, that you have to turn the radio off, que você tem que desligar o rádio, and rehearse the word of God, e você duplicar ou replicar a palavra de Deus, because I have to feed, porque eu tenho que alimentar my spirit, o meu espírito. If I keep feeding my emotions, se eu continuar alimentando minhas emoções, I'll live emotional. Eu vou ser emocional. If I keep feeding my flesh, se eu continuar alimentando minha carne, I'll live fleshly. Eu viverei pela carne. But if I feed my spirit, se eu alimento meu espírito, my spirit man gets strong enough, o meu homem espiritual se torna forte o bastante, to tell my mind, para dizer a minha mente, to tell my emotions, para dizer a minha emoção, and to tell my body, para dizer ao meu corpo, that we will obey God, que nós vamos obedecer a Deus. Whether we feel like it, querendo, whether we don't feel like ou it, não querendo, we will obey God. Nós vamos obedecer a Deus. That's why David, é por isso que Davi does not suggest, não sugere, that he can bless the Lord, que a gente bendiga o Senhor. He demands, ele ordena, that he will bless que ele the Lord, vai bendizer ao Senhor, at all times, em todo tempo. Every now and again, de tempos em tempos, you've got to look at yourself in the mirror, você tem que olhar para si mesmo no espelho, and tell yourself to get it together, e dizer a si mesmo para se ajustar. Get your emotions in line. Conserta essas emoções. Get yourself in order. Coloque-se em ordem. And present your body, e apresente o seu corpo as a living sacrifice, como sacrifício vivo, holy and santo e aceitável, which is our reasonable que service, é o nosso culto racional. How many of you are ready to grow? Quantos de vocês estão prontos para crescer? How many of you are determined to grow? Quantos estão determinados a crescer? As boldly as you can. Você pode ser ousado bastante. Tell everybody around you, diga para todo mundo perto de você. Tell them, it's my growing season. É o meu tempo de crescer. It's my growing season. É o meu tempo de crescer. I'm not gonna be the same next year. Ano que vem eu não serei o mesmo. It's my growing season. É o meu tempo de crescer. Next year, ano que vem, I won't be in the same place. Eu não estarei no mesmo lugar as I am this year. Que eu estou esse ano. Because it's my growing season. Porque é o meu tempo de crescer. This one thing I do, uma coisa eu faço. Forgetting those things, esquecendo as coisas which are behind que ficam para trás de mim, eu prossigo para o alvo, pelo prêmio da soberana vocação em Cristo Jesus. Se você sabe que ama a Deus e está determinado que é tempo de crescer, abra a sua boca e dá um louvor real para Ele. Aleluia. Glory to God. Aleluia. Aleluia. Hallelujah. Without faith, sem fé, it's impossible, é impossível, for us to please God, para nós agradarmos a Deus. Without faith, sem fé, it's impossible, é impossível, for us to please God, agradarmos a Deus. But faith is one of those topics, mas fé é um desses tópicos
that has been mistaught. Que tem sido mal ensinado. For some reason, por alguma razão, we believe, nós cremos, that faith, que a fé, is the fairy dust, magic dust. É o pozinho mágico. That suddenly makes, que de repente faz, bad things good. Coisas boas, coisas ruins ficarem boas. If you're eating unhealthy, se você está comendo comida ruim, sprinkle some faith. Coloque alguma fé. You'll feel better. Você vai se sentir melhor. Doesn't work like that. Não funciona desse jeito. If you can't budget your money, se você não consegue fazer um orçamento, sprinkle some faith. Coloque uma fé. Suddenly you'll have money. De repente você vai ter dinheiro. Doesn't work like that. Não funciona assim. If you're mean, se você for rude, sprinkle some faith. Joga fé. Suddenly you'll have friends. De repente você vai ter amigos. Please tell somebody. Por favor, diga para alguém. It doesn't work like não that. Não funciona desse jeito. Faith, a fé, only comes, somente vem, by hearing, pelo ouvir, and hearing by, e o ouvir, the word of God, da palavra de Deus. You have to make sure, você tem que se certificar, that you are prepared, de que você está preparado, to obey God, para obedecer a Deus, to get to the next level, para chegar no próximo nível. It's not about how much you give, não tem a ver com quanto você oferta, because giving, porque ofertar, without a proper heart, sem um coração apropriado, is in vain. É em vão. We appreciate offerings. Nós apreciamos a oferta. But the truth is, mas a verdade é, without the right heart, sem o coração correto, it doesn't benefit you. Não beneficia você. Faith, a fé, is God-given, é dada por Deus, and God-ordained, ordenada por Deus, for you to get, para você, to the next level, chegar no próximo nível. My young man right here. O jovem aqui. My security's friend, Brandon's friend. Quem é o amigo do, would you come here? Do segurança? Você pode vir aqui? I always like using a young person. Eu gosto sempre de usar jovens. To teach this lesson. Para ensinar a lição. Because what I found out. Porque o que eu descobri. What grade are you in? Qual que, em que ano você está? How old is he? Qual a sua idade? 12. 12th grade? Sixth grade. So in America, there's a show. Então, na América tem programa. Are you smarter? Você é mais inteligente than a sixth grader? Do que alguém que está na sexta série? So we're going to find out tonight. Então, nós vamos descobrir hoje. Because me and you. Porque eu e você. You and I. Você e eu. Are going to teach everybody. Vamos ensinar todo mundo. What faith really is. O que a fé realmente é. Are you ready? Você está pronto? You sure? Tem certeza? Okay. Tá bom. This is my cell phone. Esse é o meu telefone. It's my second one. É o meu segundo. This month. Neste mês. Because my wife and I went to New York. Porque minha esposa e eu fomos a Nova York. I donated my other one. E eu doei o meu outro. To society. Para a sociedade. This is. So I had to buy a brand new one. Então eu tive que comprar novo. It was very expensive. Foi caro. And it has my passport on it. Tem o meu passaporte nele. My credit cards. Meu cartão de crédito. A lot of money. Dinheiro. Can't lose it. Não posso perder. Okay? Certo? I want you to give this to somebody. Eu quero que você entregue ele para alguém. Do me a favor. Come right here so they know you're not cheating. Faz favor. Fica lá na frente para o pessoal saber que você não está enganando ninguém. And look at me. Olha para mim. All right. I want you to give it. Eu quero que você dê. The person I want you to give it to. A pessoa para quem eu quero que você dê. He's wearing a black suit. Está usando terno preto. White shirt. Camisa branca. Black tie. E gravata preta. Okay? Tá bom? And he has sneakers on. E ele tá usando tênis. Okay? Tá bom? All right, please give him my phone. Vai lá, entrega para ele. Come here, sir. Where's my phone? Cadê meu telefone? You just gave it to him? Você entregou para ele? Yes. Did you ask him what his name was? Você perguntou qual era o nome dele? Do you know his name? Sabe o nome dele? What's his name? Qual o nome dele? What is it? Okay, did you ask me? Você perguntou para mim? If that was who I wanted you to give it to? Se era a pessoa para quem eu pedi para você entregar? But you're sure. Mas você tem certeza? That that's who I want you to give it to. Que é o cara para quem tinha que entregar. It's great. Ótimo. How'd you know? Como você sabia? Pela descrição. By the description.
By the description? Pela descrição. But I didn't show you a picture. Mas eu não te mostrei uma foto. How did you get in by description? Como é que você chegou lá só pela descrição? Good. Understood. Entendi. Most people feel that about faith. A maioria das pessoas faz isso com a fé. I've got faith. Ah, não tenho fé. Right? Certo? But I'm going to explain to you. Mas eu vou explicar para você. What you did naturally. O que você fez naturalmente. Because you were right. Porque você está certo. But everybody else. Mas todos os demais. Needs to know what really happened. Precisa saber o que realmente aconteceu. So they can understand. Para que eles possam entender. How faith really works. Como a fé realmente funciona. Are you ready? Você está pronto? So what happened? Então o que aconteceu? Was you came right here. Quando você veio aqui. You were looking at me. Você estava olhando para mim. And I gave you instructions. E eu te dei instruções. I gave you a description. Eu te dei uma descrição. But only words. Mas só palavras. My words. As minhas palavras. Painted a picture. Criaram uma foto. In your mind. Na sua mente. And you saw. E você viu. In your mind. Na sua mente. What I said. O que eu disse. With my words. Com as minhas palavras. And so then. Então. All you did. Tudo que você fez. Was turn around. Foi dar uma volta. And look. E olhar. For what you already saw. Por aquilo que você já viu. In your mind. Na sua mente. Do you understand? Você entende? You were completely right. Você estava completamente certo. Because when people understand. Porque quando as pessoas entendem. The reason faith cometh by hearing. Que a razão da fé vir pelo ouvir. And hearing by the word of God. E ouvir a palavra de Deus. Is because we're supposed to be so in our word. É porque a gente tem que estar na palavra. That God's word. E a palavra de Deus. Paints a picture in our cria mind. Cria a imagem na nossa mente. And all we do. E tudo que a gente faz. Is go in the world. É ir pro mundo. And look. For e buscar what we already see, aquilo que a gente já vê, because what we see, porque o que vemos is what God already é said. O que Deus já disse. Are you with me? Você está comigo? Incredible job. Um trabalho incrível. Thank you, sir. Obrigado. Now here's the thing I want you to understand. Quero que você entenda. Does everybody understand this lesson? Todo mundo entendeu a lição? Are you getting it? Você está captando? So if you're looking for If you're looking for finances, se você estiver procurando por finanças, don't waste your time looking. Não perca o seu tempo procurando. If you haven't gotten instruction, se você não recebeu instrução, because you don't even know what to look for. Porque você nem sabe o que procurar. That's why you go from job to job. Por isso que você vai de emprego a emprego. From business to business. De negócio a negócio. From problem to problem. De problema a problema. Trying to get finance. Tentando ter finanças. When your time is better spent. Quando o seu tempo é melhor gasto. Getting in the word. Entrando na palavra. And staying in the word. Ficando na palavra, till you can see in your mind, para que você veja na mente what God said about money, o que Deus diz sobre dinheiro, and then you turn, e então você dá a volta and just go looking, e vai procurar for what God said. Aquilo que Deus disse. Now here's the powerful thing. Uma coisa poderosa. When he saw, quando ele viu what I said, o que eu disse, he didn't just look at him. Ele não só olhou para ele. He gave him my phone. Ele deu a ele o telefone. As an act, como um ato of his obedience, de sua obediência, without having to come back to me, sem ter que voltar a mim, he simply did. Ele simplesmente fez what he knew I said. O que ele sabia que eu disse. Because faith, porque a fé, without works, sem obras, is dead. É morta. You can't tell me. Você não pode me dizer. You have faith. Que você tem fé. If you aren't willing. Se você não tiver disposto. To obey. A obedecer. What you heard the Father say. O que você say. Ouviu de Deus. Are y'all with me? Vocês estão comigo? Why don't you take time? Por que você não pega tempo? And thank God. E agradece a Deus. For his mercy. Pela misericórdia. And all the times. E por todo o tempo. That we went looking. Que a gente estava procurando. For something we couldn't see. Por algo que a gente não podia thank ver. God. Graças a Deus. He kept us. Ele nos guardou. From being destroyed. De sermos destruídos. Aleluia. Aleluia. Wonderful. Maravilhoso. Thank you so much, sir. Muito obrigado. I appreciate it. Obrigado. What's your name, sir? Felipe. Felipe, one more thing. B, give him what I told you to give him for me. Because
understand, Felipe. Me dá para ele o que eu falei para você dar para ele. When you act in faith, quando você age em fé, it never goes unrewarded. Nunca passa despercebido. But when you obey God, mas quando você obedece a Deus, the Bible says, a Bíblia diz, he'll pour out a blessing to ele you. Derrama bênção sobre and você. This is me, e isso sou eu, wanting to bless your future. Querendo abençoar você. There is no point. Não há ponto. In you going in the world. Em você correr pro mundo. If you're single. Se você tá solteiro. And you're looking for a husband. Tá procurando marido. Or a wife. Ou esposa. Stop looking. Para de procurar. Start reading. Começa a ler. Until you see. Até você ver. What God says. O que Deus diz. You're supposed to find. Que você tem que encontrar. And when you see it in your mind. E quando você vê na sua mente. You'll turn. Você vai dar as costas. Find a husband. Vai encontrar marido. And not a boyfriend. E não namorado. Find a wife. Vai encontrar esposa. Not a girlfriend. E não namorada. When you can see. Quando você pode ver. What God says. O que Deus disse. About your business. Sobre o seu negócio, you'll turn, você vai se virar and find a company, e vai encontrar a empresa and not a job. E não emprego. When you look, quando você procurar at the word, na palavra and it teaches you, que te ensina that you have a treasure, que você tem tesouro in this earthen vessel, em vaso de barro, you'll stop looking, você para de procurar for people to validate you, para que as pessoas te validem, and you'll stand boldly, e você vai ser ousado and know that you can, sabendo que você pode. Do all things fazer todas as coisas Christ, em Cristo that strengthens que te fortalece. If you ever se você grab hold to the word, abraçar a palavra, if you ever se você dia wanna be a blessed man, quiser ser homem abençoado, there's a blueprint. Existe mapa. But you gotta get in the word, você tem que entrar na palavra, because his delight, porque o seu prazer is in the law of the Lord, está na lei do Senhor, and in his law, e na sua lei doth he meditate, ele medita day and dia night, e noite, and he, e ele shall be, vai ser like a tree, como árvore planted by the rivers plantada of water. Perto de ribeiros de águas. His leaves will not wither, as suas folhas não caem. And whatsoever, e tudo quanto fizer, he does, tudo que ele fizer, will prosper, prosperará. Not because I'm great, não porque eu sou grande, but because he's great. Mas porque ele é grande. If you're determined, se você está determinado to live a blessed life, a viver uma vida bem-aventurada, stand to your feet, coloque-se de pé, open your mouth and give God praise. Abra sua boca e dê louvor a Deus. Aleluia. Hallelujah. It is. It's the blueprint of a blessed man. Esse é projeto de homem bem-aventurado. It's not magic. Não é mágica. It's not mystical. Não é místico. You don't have to have a certain education. Você não tem que ter certa educação. The Bible says God. A Bíblia diz que Deus gives liberally. Ele dá liberalmente to his children. Para os seus filhos. But obedience. Mas obediência is better. É melhor than sacrifice. Do que o sacrifício. Most of us, muitos de nós, when we're at a low point, quando nós estamos lá embaixo, in our life, na nossa vida, it's not because, não é porque, we're not talented, nós não somos talentosos, we're not gifted, não temos dons, it's only because, é somente porque, we haven't submitted, nós não nos submetemos, that part of our life, ou essa parte da nossa vida, to God, a Deus. You want a great marriage? Você quer grande casamento? Find out. Encontre. What it looks like. Como que parece? In the word. Na palavra. And then go into this world. Então nesse mundo. And recreate. Recrie. What God showed you. O que Deus te mostrou. In his mind. Na sua mente. Our mind. A nossa mente. Is the battlefield. É campo de batalha. Amen. Amém. The important part about growing. A parte importante do nosso crescimento não é só para que a gente possa ir para o próximo nível, but we have to let our light, mas a gente tem que deixar a nossa luz so shine, brilhar before men, diante dos homens, that they can see our good works, para que eles possam ver as nossas boas obras, but glorify our Father, mas glorificarem ao nosso Pai, which is in heaven, que está no céu. Tonight I'm asking, nessa noite eu pergunto,
For any of you, qualquer um de vocês, play softly, alguma coisa suave. Any of you, qualquer um de vocês, who know you're saved, que sabe que é salvo, but the enemy, mas o inimigo has really been trying you, tem tentado você. And if you're honest, e se você for honesto, you're tired, você está cansado, fatigue, fatigado. Praying earlier, oramos mais cedo. And so many of us, e muitos de nós, have big smiles on our faces, temos sorriso no rosto, but there's a fatigue in our spirit. Mas há uma fatiga no nosso espírito. Tired. Estamos cansados. And there's a spirit of heaviness, e há um espírito de peso, trying to weigh you down, tentando colocar a gente para baixo. Don't be ashamed of it. Não sinta vergonha disso. The Bible says, a Bíblia diz, that he's given us, que ele nos deu, special garment of praise, ele nos deu vestes de louvor, for that spirit of heaviness, por espírito angustiado. And if that's you, e se eu estiver falando com você, and you know tonight I'm saved, e você sabe que você é salvo, but I need strength. Mas eu preciso de força. Because if I'm honest, porque para ser honesto, I am tired. Eu tô cansado. That's you. Lift your hand. Levante suas mãos. Don't be ashamed. Não sinta vergonha. That's wonderful. Maravilhoso. We've all been there. Todos já passamos por isso. We've all been there. Todos passamos por isso. But the enemy wants you to feel, mas o inimigo quer que você sinta, when you're tired, quando você está cansado, that you're all alone, que você está sozinho. No one understands. Ninguém entende. Nobody cares. Ninguém se importa. That nobody sees you. Ninguém te vê. The harder you work, quanto mais você trabalha, the more tired you are, mais cansado você fica. The more tired you are, quanto mais cansado você fica, the harder you work, mais duro você trabalha. But the Bible says, mas a Bíblia diz, there remaineth a rest, que ainda há, for the people of God, um descanso para o povo de Deus. God has a rest, Deus tem descanso, for you, para você. There's a couple of people, há algumas pessoas, don't have your hands raised, que não levantou a mão. And I want to qualify this. E eu quero qualificar isso. Everybody's hand isn't supposed to be raised. Nem todo mundo tem que levantar a mão. But there's a few people, mas há algumas pessoas, who haven't raised their head, que não levantaram as mãos, that I know this is speaking to you, que eu sei que isso está ministrando a você. Let me explain. Deixe-me explicar. You say you're tired, você diz que está cansado, and you think it's physical, e você acha que é físico. But you lay down, mas você deita, you get a good night's sleep, você tem uma boa noite de sono, but you still wake up, mas você ainda acorda, tired, cansado. After a full night's sleep, depois de uma noite de sono, you wake up, você acorda, tired, cansado. And you don't know why. E você não sabe por quê. You've almost convinced yourself, você quase se convence, that it's depression, de que é depressão. It's not depression. Não é depressão. The spirit of the enemy, o espírito do inimigo, will attack you, ataca você, so that you're warring in your sleep, para que você viva and, tenha o seu sono, and you can't get rest, mas não consiga descansar. But tonight, mas nessa noite, I declare, eu declaro, that where the spirit of the Lord, que onde está o espírito do Senhor, there is liberty. Aí a liberdade. Now, on the count of three, eu vou contar até três. I don't care where you are, não importa onde você esteja. Those of you who are unashamed, você que estão e não sentem vergonha, and you really want to change, e você quer mudança, I want you simply to come out, eu quero que você simplesmente venha, right here with us, aqui à frente conosco. Don't worry about who's around you, não se preocupe com quem está do seu lado, what people may say, com o que as pessoas podem dizer. Just say, excuse me and come. Você só diz, dá licença, eu estou indo. Come, one, two, three, come. Vem, um, dois, três, come, vem. Come, come, hallelujah. Glory, hallelujah. I said, hallelujah. Glory. Hallelujah. That's it. All over. Hallelujah. That's it. Open your mouths and sing. Abre sua boca e cante. Hallelujah. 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 Glory. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Sim, Senhor. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. If you're on the altar, look up for one second. Se você está aqui na frente, olha para mim por um segundo. Listen. Ouça. In the Old Testament,
No Antigo Testamento, you needed a priest, você precisava de um sacerdote, to go to God for you, para ir a Deus por você. But in the New Testament, mas no Novo Testamento, the power of the cross, o poder da cruz, is that you get to go to God, é que você pode ir a Deus for yourself, por si mesmo. This microphone, este microfone, does not amplify, não amplifica, my voice to God, a minha voz para Deus. Your voice, a sua voz, is just as loud, está tão alta, to God. Para Deus. If you're on the altar, se você está aqui no altar, I want you to say, eu quero que você diga, God hears me. Deus me ouve. Say it again. Diga de novo. Say it till you believe it. Diga até você crer nisso. God hears you. Deus te ouve. So when you open your mouth, então quando você abre a and boca, you begin to talk to him, e você começa a falar com ele, know that the Almighty God, saiba que o Deus soberano, creator of all things, criador de todas as coisas, is listening, ele está ouvindo, to you right now, você agora. Open your mouth, abra sua boca, and begin to talk to God, e comece a falar com Deus. Tell him what you need. Diga o que você precisa. Glory, hallelujah. That's it. É isso. Make your confession known. Faça a sua confissão, hallelujah, conhecida. Ask, peça, and it shall be given. E vos será dado. Seek, busca, we shall find. E encontrareis. Knock, hallelujah. Bata, and the door shall be e open. A porta vai se abrir. Hallelujah. Hallelujah. And we give God praise. E nós damos louvor, hallelujah, a Deus. And we give God praise. E nós damos louvor a Deus. And we give God praise. E nós damos louvor a Deus. Hallelujah. Hallelujah. We break every stronghold. Nós quebramos toda a fortaleza. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. We ask God to restore his peace. Nós pedimos que Deus restaure a paz. To bring strength back to him. Traga a graça, a força de volta. Jesus. Em nome de Jesus. God give us comfort. Deus dá consolo. God give us rest. Deus nos dá descanso. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. God give us grace. Deus nos dá graça. Hallelujah. We won't be held back. Nós não ficaremos presos. Any longer. Não mais presos. But we'll go boldly. Mas com ousadia. And possess. Nós possuiremos. Everything. Tudo. That God says we can have. Que Deus diz que podemos ter. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. And we give him glory. E nós damos glória. For the work that he's done. Pela obra que ele tem In feito. The name of Jesus. Em nome de Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We speak freedom. Eu falo liberdade. The spirit of the Lord. Hallelujah. Espírito do Senhor, bring rest to your body. Traz descanso à sua mente. Jesus, em nome de Jesus. Spirit of the Lord, Espírito do Senhor, brings discouragement. Repreende o desânimo. Em nome de Jesus. The Spirit of the Lord, Espírito do Senhor, give strength to your body. Dá força ao seu Hallelujah, corpo. Aleluia. Nós te damos glória. Aleluia. Aleluia. We honor you, nós te honramos. Não é por força, nem por violência, mas é pelo meu Espírito, diz o Senhor. Não é por força, nem por violência, mas é pelo meu Espírito, diz o Senhor. Aleluia, aleluia, glory. And we give you praise. Nós te damos louvor. And we give you praise. Nós te damos louvor. Aleluia, and we give you praise. Nós te damos louvor. Aleluia. God bless the work of your hands. Deus abençoe o trabalho das suas mãos. Em nome de Jesus. Glory to God. Glórias a Deus. And we give you glory. Nós te damos glória. Hallelujah. The blood of Jesus. Hallelujah. Sangue de Jesus.
Aleluia. Lifting our hands. Levante as suas mãos. All over the room. Todos levantem as mãos. Father, in the name of Jesus. Pai, em nome de Jesus. We've given your word. Nós entregamos a tua palavra. And tonight, e nesta noite, we accept. Nós aceitamos. Whatever you have designed. Tudo que o Senhor deseja. For our life. Para as nossas vidas. We will leave tonight. Nós cremos nessa noite. And walk boldly. E andamos com ousadia. The power of your might. No poder da sua força. And the strength of your word. Na força da tua palavra. And we declare. E nós declaramos. That we reckon. Que nós reconhecemos. The suffering of this present time. Que o sofrimento desse tempo presente. Is not worthy. Não pode. To be compared. Ser comparado to the glory com a glória that shall be revealed que será revelada in us. Em nós. Yea, in all these things, em todas essas coisas, we are more than conquerors. Nós somos mais do que vencedores. We are more than conquerors. Somos mais que vencedores. And we will not be weary. E nós não nos cansaremos and we'll do it. Em fazer o bem. For in due season, porque ao seu tempo we shall reap. Nós colheremos if we faint not. Se não desfalecermos. We are determined. Estamos determinados. We will not quit. Que nós não vamos desistir. Because you never fail. Porque o Senhor nunca falhou. We will never give up. Nós não vamos desistir. Because you've never failed. Porque o Senhor nunca falhou. We won't be discouraged. Nós não vamos desanimar. We won't be defeated. Nós não seremos derrotados. We belong to you. Nós pertencemos a ti. You're our father. Tu és nosso pai. You're in control. Tu estás no controle. So have your way. Faz teu querer. In Jesus name. Em nome de Jesus. Thank God. Graças a Deus. And amen. E amém. If you really believe, se você realmente crê that God has made a change, que Deus fez uma mudança in your life, na sua vida, shake the people around your hand, cumprimenta a pessoa do seu and lado tell them congratulations, e diga parabéns. We're walking into nós estamos andando the best season para melhor of our life. Tempo da nossa vida. Today gets better. Hoje fica melhor. My nights are better. As minhas noites serão my melhores. Good days are better. Os meus dias serão my melhores. Bad days are os meus dias ruins serão whatever melhores. We have, seja lá o que for, we give to him. Nós damos a Ele. Mine is the glory. Toda glória. Mine is the kingdom. Teu é o reino. Now and forever. Para sempre. Lift up a really good praise. Dê a Ele um bom louvor nesse that momento. Says, it's my growing season. Esse é o meu tempo de crescer. In Jesus name. Em nome de Jesus. Thank God. Graças a Deus. And amen. E amém. Aleluia. Aleluia. Glory to God. Glórias a Aleluia. Deus. We praise you, hallelujah. Se é para Jesus, aplauda mais forte. Aplauda mais forte. Ele é digno de honra. Ele é digno de glória. Aleluia. Ouça.